Você quer uma dica de moda bastante valiosa? Procure ter peças versáteis no seu guarda-roupa que combinem facilmente entre si. Assim, será mais fácil coordenar as roupas, além de que elas ficarão boas em qualquer look. Um armário inteligente é bem isso: descomplicar e tornar o processo diário de se vestir mais prazeroso e funcional. Então vamos conhecer as 5 peças essenciais que não podem faltar no seu guarda-roupa. As camisetas básicas de todas as cores, desde os tons neutros até as coloridas, são peças versáteis no dia a dia. Dá para compor diversos looks com elas. O blazer é ótimo para complementar looks. A peça dá um ar elegante e profissional, por isso é bacana ter pelo menos um no guarda-roupa. Desconheça alguém que não tenha pelo menos uma. A calça jeans é uma peça que cai bem em diversas combinações. A dica é: tenha um jeans clássico e um bem rasgadão, destruído, sabe? Para ficar bem estiloso. Isso é, se você curtir, claro. O vestido preto é aquela aposta certa. A peça combina com várias ocasiões e você pode variar apenas nos acessórios. O cardigan é uma peça versátil para os dias frios que combina com diversas produções. Invista em uma versão neutra para ser combinada facilmente nos seus looks. Agora me conta o que vocês acharam das dicas das 5 peças versáteis para usar no dia a dia. Se você gostou, deixa o seu joinha e se ainda não é inscrito no canal, se inscreva para sempre acompanhar os vídeos e as novidades. Um beijo e até a próxima!